Fala galerinha, Nuzão passando aqui no começo da live para apresentar para vocês o mais novo parceiro do nosso canal, que é a Epulse, mano. O que é a Epulse? É uma plataforma gratuita de campeonatos, onde você só se inscreve e joga. Basicamente, você vai criar sua conta aqui e você vai poder participar de alguns campeonatos que te premiam em dólar, mano. Você assinando o Prime, você ganha alguns benefícios exclusivos, como, por exemplo, se você participar deste campeonato que está rolando diariamente lá na Epulse, você ganha uma porcentagem maior da sua premiação só por ser Prime. Eu quero mais benefícios. Você participa de campeonatos exclusivos para Prime, como, por exemplo, esse Valorant Brasil Prime que está rolando também todo dia lá na Epulse. Quero mais. Tá rolando também campeonato de Spike Rush, mano. 1x1, que basicamente você vai ganhar tokens que servem pra você também dar entrada em campeonatos. E pra ajudar vocês a conhecerem o site, etc., eu vou deixar aqui o cupom NU na Epulse. É só usar o código, tudo maiúsculo, NU na Epulse. Você vai receber 7 dias grátis de Prime, mano. Então, o que você tá esperando pra vir se divertir com seus amigos e ainda levar uma grana pra casa? Hã? NU na Epulse. Assina lá, testa o Prime e me conta como é que foi. Bora pro vídeo. Galera, o cara mandou aqui um negócio. Eu vou fazer a análise. Pronto, análise. O cara mandou o link, eu peguei no chat. Vamos xingar ele, ó. Ah, o cara tá usando hack. O que é isso aqui? Vamos lá. O cara pegou. Ó, pra mim você já tá errado. Vou fazer igual o Forsaken. Vai tomar no seu. Você pegou Reyna, Instalock. Tá errado. Pronto. É assim que faz, galera. E ele é Smurf, tá? Foda-se essa estatística aí. Tem como você desligar a música quando você jogar, velho? Salve o caralho. Aí, ó. É assim que tem que ser recepcionado a galera. Será que depende da gente? Liga a música, filha da puta. Olha que conteúdo chato. Você quer saber o que vai fazer? Ele vai morrer. Recarregando. Spike no chão. Por isso que eu odeio a Nath. O cara tá abrindo sem nenhum recurso. Vai morrer, pô. Tem sempre 4 aqui. E ele sabe que tem 4 aqui porque tem um cara nas costas dando essa informação pra ele. Dá pra ver essa p***? Vida que segue. O rapaz já fez cagada aqui. Caralho. Se esse cara ganhar esse round, eu dou meu chicotico pro chat inteiro, mano. Vamos pra armada aqui. Que é o quê? Colete 2 Vandal. Voo de base, odeio vídeo VOD review. Tamo junto, Krais. Se você sair, não vai ter problema, não. Ah, não consigo ficar sendo babaca assim de graça, velho. Vou parar. Eu tentei imitar o Forsaken aqui, mas é muito difícil. Não sei como é que ele consegue ser cuzão 24 horas, velho. Pô, que doideira, né, velho? Pô, eu me sinto mal, tá ligado? Xingando todo mundo. O round começou. Onde que começa o filho da puta do outro time? Aqui. Eu me sinto mal, tá ligado? Certo? Onde que a Reyna tá? Aqui. Ele tá que estreifa aqui. Os caras nem saíram daqui. E ele tá todo aqui, ó. Tem. Vem que eu tô pronto. Passa 3 segundos, ele desiste e vai embora. Não deu nem tempo dos caras chegarem aqui na boca. Presta atenção nisso. Ó, vem, vem. Pode vir, pode vir. Não tem ninguém. Nem começou o round! Ela tá indo pra B, ele tá indo pra B. Ele tá indo pra B com 3 segundos de round. Ninguém chamou ele pra B. Olha ele voltando pra... Mano, que strafe nojento. Para de fazer esse AD, você tá aberto pro meio mundo. Falando sério agora, toma cuidado com isso. Fecha aqui pra esquerda, mano. Fica botando o olhinho. O Aspas faz isso? Foda-se o Aspas. Esse aqui é o Aspas. Ele jogou contra eu num presencial. Aqui eu levando o MVP do campeonato. Ou seja, ganhou o Mundial. Ganhei do Aspas, o Mundial é meu. Ou não? Piadas, tá, gente? Pelo amor de Deus. Restam 30. Cancela o que eu falei. Esses três no vento é bom. Parabéns, Aspas. Jogou mal. Por quê? Não sei te falar. Eu morro com esses packs direto. A solução seria tirar essa porra dessa arma daí, velho. Chato pra caralho jogar essa porra aí. Qual correto? Último jogador vivo. Essa arma é nojenta, mano. Ah, mas não foi só tirar a cara do meio, cara. O Melé morreu? Morreu o Ronaldo Renômeno. Qual que é a chance disso aqui acontecer, mano? Cara, isso aqui é histórico, tá? Tem meio. Ah. Ô, Reyna, comunica, cara. O cara abriu. Tem um homem enfiado dentro do seu. Eu jogo bronze 3 e o jogo é melhor do que esses horríveis do ouro. E por que você não tá ouro, Highlander? O que te impede? Aí você vai falar pra mim que você mata 30 e seu time... te afunda. Vamos esperar a resposta do Highlander. Porque meu time é ruim. Pronto. Mergulho em trevas. Tava vendo um bagulho aqui dando atenção pra mulher. Último jogador vivo. Olha lá, você. Ó, presta atenção, se liga. Tipo, vocês não sabem onde que tá os caras no bombe, onde que tá os malucos. Mas, Lu, você já viu o Aspas comunicando? É assim: matei um, matei outro, matei mais um, matei outro. Então. Cortando a visão.
Não. Beleza, ele deu a sorte de quê? De não encontrar ninguém. Sabe o que, que ele vai fazer? Ele vai clicar na orbe e vai sair correndo. Se alguém conseguir me explicar o motivo pra ele ter feito isso daqui, eu vou ficar muito feliz, porque eu realmente não conheço, não existe um motivo plausível. Mas vamos seguir. Ó, morreu dois lá na B, ninguém fala nada. Mas 95 homens. Olha lá, eles passam só o número. Muito errado, gente, muito errado, pelo amor de Deus. É uma bala só pra eu tomar. Quer subir de elo, mano? Para de falar, porra, do quanto você deu de dano. Ah lá, tem alguém museu? Pergunta, tinha um cara museu? Não, mano. Pô, é difícil. O negócio é que eu perco a paciência. E ele vai ganhar esse round ainda. Por isso que ele mandou a voz. Que ele traz esse eco aí e o jogo começa a virar pra eles. Quer ver? Como eu entendo de jogador? Joga Junjo. O miserável é um miserável. Eu conheço demais de Valorant, mano. Ô, João, pelo amor de Deus, não vai estar ali na frente e ficar dançando, não, velho. Fala, Valtinho. Seja bem-vindo. Opa! Acabei de falar que é da merda isso daí, mano. Ai. Realmente, no análise de VOD é muito chato. Papo reto, você tem muita razão. Que nada, mano. Até que eu tô me divertindo. Essa VOD review aqui, ela é legal. Olha lá, tá vendo? Caiu que nem bosta. Oh, drop. Vamos fazer um bolão agora, rapaziada, pra provar o meu ponto. A gente tem três opções. Opção A, ele vai ficar strafando aqui. Opção B, ele vai avançar aqui e brigar pela orb. Opção C, ele vai picar aqui com o spot da fade. Ele vai ficar parado, é. O B ganhou facilmente. Ele vai ficar parado strafando. Eu, como a Fade já tá aqui fazendo isso e o Cypher tá FK, mas ele vai vir pra A, eu acho que ele vai picar meio de novo com o spot da Fade. Vamos ver. Imitante, jogando. Algo. Errei, velho. Puta que pariu. Não, ele ficou pra trás. Mesmo com o spot e cachorro, ele ficou pra trás, mano. Galera, essa aqui é a batida brocha. Qual que é? Galera, vamos bater? Ah, vamos, meu spot. Quer saber do bagulho? Vou nada. Falou pra vocês. Né? Que porra é essa, mano? Eu tenho dó do switch do seu teclado, mano. Então, ah, não, espera que tá. Você está vulnerável. Não posso. Essa é um inimigo. Boa. Um round deu a comum posição dele. Com uma puta mira duvidosa. Análise não é pra ofender seu porra, dá dica pro cara. A minha análise é eu quero ofender o cara. Eu já dei algumas dicas, vai. Ó, bangou, o que, que você faz? Banga de volta, God. Deixa ele entrar. Chegou pra trás pra terminar de curar. Nice. Como faz pra ser analisado? Cara, estou fazendo só com subs no momento atual, velho. Eu peguei o primeiro link que mandaram aí, porque eu não ia fazer, só que eu acabei gostando. Tem um cu aqui, isso é importante. Porque eu quero muito jogar essa força. Cara, vamos lá. Aqui é digno de análise. Aquela Raze tá ali, ela não sabe de nada, certo? Tô botando. Fez a curva. Agora você veio pra B e puxou um operator. Tudo bem, agora eu gostei. Tá bugado, John. Mas obrigado pelo pix aí, mano, pra ajudar na... Saiu agora. Falou como mandou R$3. Chatão, né? Os caras chato pra caralho, mano. Aqui. O erro aqui... Eu preciso explicar pra vocês onde que tá o erro aqui. Eu preciso analisar isso daqui. Não, né? God. Cara, eu não sou rei. Eu não sou hater da Leina Hurk. Da Leina Hurk? Chega. Curou. Tá aqui, ó. Eu sei que tá 4v1, mas fica o aprendizado. Pegou a cura, sua cura vai curar até 150. E espera curar. Vem ali. Tá aqui, ó. Olha lá, 98. No ITCK fazendo conteúdo de análise, que coisa, não? Matheus, tu já mandou essa mesma mensagem 150 vezes. Eu já vi. Eu precisava muito saber disso pra continuar o que eu tô fazendo. Jogou muito. Esse eco aqui é show de bola de fazer. Tentando imitar a risada do Brook de One Piece, mano. Eu entendi. O que esse cara tá fazendo, mano? Ô, filha da... Caralho, o cara é assistir One Piece, mano. Não mora comigo. Isso aqui não é legal você fazer, não, tá, rapaziada? Papo reto. O carrinho já clinou o fundo do bombe, o que te dá o direito de ir pra aí. Mas ao mesmo tempo não te dá a necessidade de você ir lá. Eu te falei antes de morrer. Quando você vem pra esse canto, você sempre tá exposto pro cara que vai abrir aqui,
Pro cara que vai abrir aqui e pro cara que vai abrir de cima. Quer ficar aqui? Fica aqui, ó. Fechado. Daí você consegue isolar conflito. Tipo, pegar um, depois pegar o outro. Ó a falta que tá fazendo você aqui agora, tá ligado? Último jogador vivo. Ah, mano. Tipo, tá ligado? Olha isso aqui. Os caras decidiram que eles são, que eles vão lá. E a Reina decidiu que é Lurker sem a mínima da conversa, pô. Queria parabenizar isso aqui. Isso aqui é mais sincronia do que a própria Loud. Onde estão escondidos? Valeu, Trojan. Tamo junto, irmão. Alvo no ar. 145. Galera, tá 4v1. Isso aqui eu vou dar uma dica meio boba pra vocês, tá? Nessa situação aqui, vai morrer, planta. Em vez de parar e tentar matar esse cara. Quando você planta, você dá dinheiro pro próximo round do seu time fazer um armado melhor. Ele não plantou. 45. E ele morreu. Reparem como todos se juntam na B sem a mínima conversa. Não é essa que adorei, mano? Ninguém conversou porra nenhuma, tá todo mundo na B. Encosta. Eu não sei jogar de Harbor pra dar dica. Costa, gente. Matei, João. Ô, João, se for pra passar a cal errada, não abre esse microfone, não. Tomé, obrigado pelos R$3, irmão. Obrigado por fortalecer. No Minha Bote achou lindo, manda um salve para Cidinha. Salve, Cidinha. Pô, pergunta se sua avó não quer ajudar no PS5 aí, mano. Eles vão temer. Agora a Raze fez o Lurker, nem avisou ninguém. Mergulho em trevas. Caiu o corpo, o chegando do bagulho, o homem não se move. Esse round tá sendo mal jogado. Tipo, olha a Fade, mano. Precisa disso aqui? Parece vivo. Onde ela vai? Caralho, não dá. Ele, na teoria, ele não pode comer isso daqui. Ele pode arriscar, mas é melhor ele ficar de boa. Não, nem banhando ali. Nem é diamante. Olha pra... lá, mais uma vez, fazendo merda, que olhando essa porra aqui. Nossa. É, aqui eu vou te falar. Exclui. Cara, o que, que vazou ali no seu Discord? Eu tô com muito medo de ir lá ver o que vazou no seu Discord, mano. Deixa eu passar reto. Como é que é? Você tava jogando na conta de outra pessoa, mano? Aqui você fala, caralho, o filho da puta logou. Caralho, filho da puta do moleque logou. Filho da puta do moleque logou. Ele tá mandando um zap, mano, tô jogando, não entra aí não, tá ouvindo? É isso. Quem? Fudendo. Recarregando. Acordando a visão. Ele decidiu ir lá. Recarregando. Acordando a visão. É o Binguz aqui em cima dessa parede ou é a impressão minha? Último jogador vivo. É o melhor. Epa! Travou. Eu acho umas quatro. Caralho, não acabou, cara. Que merda. Jogo feio da porra. É não minha. Opa. Opa. É impressão minha. Eu vou checar o VAR. Mas eu acho que tem o Manuel Gomes ali. Alô, VAR, pode checar pra mim? Olha, se você não me ama... Ah, não. Força. Ah, o cara cortou, mano. Que ódio, velho. Você está vulnerável. Ó. Desculpa, parabéns, mano. Eu ia parabenizar, velho. Caguara aqui tem 5k de crédito. Um jogador vivo. 40 no robô. É agora. É agora! É agora! Foi legal. Último jogador vivo. Eu quero muito que... Ó, Clutch. É o seu momento de brilhar, João. Mostra pro chat que você é o novo Aspas. 120. Ele vai ganhar... Ele vai matar quantos nesse Clutch? Ganhar ele não vai pelo tempo do vídeo. Eu acho que ele vai matar a Fade e vai morrer. Essa é a minha aposta. Tem que fazer aqui.
não, velho. Por que que você está falando não tem o que fazer aqui não, no meio de um 3v1 tenso desse, cara? Foca no que tu tem que fazer, vou matar os três, vou abrir e tal. Aqui pra mim você já perdeu no mental. Você não matará meus aliados! Aí fudeu mesmo. Vitória dos defensores. Jogaram muito, rapaziada, é isso. Eu vou deixar de ser besta. E arrumar uma mulher pra mim. Galera, ó, vou passar um overview sobre o nosso amigo João. Foda-se!